Fala aí galera do YouTube, beleza? Bom, hoje o review vai ser do boneco da série Batman Rogues Gallery, que é o Black Mask, ou como vocês preferirem o nome dele em português, que é o Máscara Negra. Certo? Agora eu vou pra vinheta e eu já volto. Voltei aqui, então vamos começar aqui o review. O Máscara Negra, ele vem com três acessórios, se eu não me engano, é três acessórios, certo? Só que infelizmente só achei dois dos três, e o terceiro que eu perdi, eu acho, ou eu não sei lá onde tá, e que é uma serra, um serrote, eu acho. É, um serrote, isso mesmo. É um serrote que vem também com máscara negra. E os outros dois acessórios são esses daqui, ó. Esse capacete aqui eu acho que é capacete de minerador, certo? E essa furadeira aqui também, olha, bem legalzinho. Essa furadeira ela encaixa na mão aqui e o serrote encaixa nessa mão aqui. Deixa eu. Não é nada difícil encaixar, se eu não me engano. Não é difícil, né? Não é difícil encaixar. Encaixa certinho, ó. Certo? E o capacete aqui, olha. Ele também, ó. Não é difícil de encaixar. E. Tá aqui. Esses dois acessórios aqui, eles não são. Eu acho que eles não são bem detalhados assim. Tem uns detalhes assim. Essas coisas assim, essas manchas que vocês estão vendo, não é do capacete, certo? É culpa minha mesmo. Aqui ó, a furadeira, eu acho que ela tem um detalhe bem legal. São essas marquinhas aqui, olha. E aqui também, ó, essa marquinha. Aqui em cima não tem nada, ó. Aqui do lado é igualzinho, certo? Embaixo da furadeira não tem nada em específico assim. Beleza, agora eu vou mostrar o Máscara Negra. O Máscara Negra, pessoal, eu acho que ele é bem difícil de se encontrar. Acho que nas séries do Batman, quer dizer, séries de brinquedo, porque eu nunca cheguei a ver algumas séries assim que tem o Máscara Negra. Só que, como eu já disse no review do Killer Croc da Rogues Gallery, que essa série eu acho que ela é só feita de vilões, porque. Tem um monte, uns par de vilões do Batman, que são o Killer Croc, o Máscara Negra, a Era Venenosa, o Hugo Strange, o Coringa, se eu não me engano tem o Coringa, o Morcego Humano, o Pinguim, e entre outros aí, eu acho que é uma série só de vilão, e eu acho que tinha que ter o Máscara Negra. Começar aqui, o Máscara Negra, ele é bem detalhado no, nas roupas dele, olha, aqui ó. É bem detalhada nos braços. Não sei se vocês estão conseguindo ver, mas nas luvas tem uns detalhes. Aqui, ó, as veias, certo? A gravata, ó, ela. Como é que eu falo? Ela se mexe assim, ela não é colada, ela se mexe. Aqui, ó, nas calças dele, ó, detalhado. Os detalhes das roupas. Olha aqui, deixa eu tirar a mão da máscara negra. Detalhado, ó. Até o bolso. Eles conseguiram representar o bolso assim no boneco. Bem legal. Opa, deixa eu ver. Olha aqui. Que demais. Bem legal, bem bacana. Essas marcas na roupa. Aqui na cara dele também, né? Um boneco detalhadíssimo. Vou dar. Não, dá pra vocês verem aqui, ó, a cara dele, cheio de detalhes assim, os dentes, bem bacana. Deixa eu ver,
Eu acho que esse detalhe, acho que vocês não vão conseguir ver, porque como a calça já tá preta e o sapato também é preto, tem os cadarços. Então aqui, ó, onde meu dedo tá. Pera aí. Esse dedo aqui. Não sei se vocês estão conseguindo ver, né? Que mais? Aqui, olha. O bolso dele, a argola assim da camisa. Bem detalhado o máscara negra. Agora eu vou falar aqui as articulações dele. Ele é articulado aqui nos dois braços, no cotovelo. A mão dele, ela gira. Essa daqui também gira. Aqui a cabeça dele mexe, né? Gira. Só a cabeça, certo? Aqui as pernas, o joelho. É só. Ele não tem mais nenhuma articulação. Bem legal. Agora eu vou deixar. Eu vou colocar aqui os. Como é que fala? Os acessórios nele para vocês darem uma olhada assim como que ele fica. Deixa eu colocar aqui a furadeira. Tá aqui. Vou dar um zoom nele. E isso daí, galera. Esse daqui foi o review do Máscara Negra. Se vocês gostaram aí do vídeo, por favor, clique em gostei aqui embaixo. Vai ajudar muito no canal, assim, vai ajudar muito na divulgação do canal. Dê sugestões para mais vídeos, assim, se vocês gostaram e tal. Aí os parceiros do canal vão estar aqui embaixo, que é o The Collector, o MS Sasquatch, o The Action Brasil, o Games do Fogo. Vai estar o link dos canais deles aqui embaixo. E é isso daí, galera. Esse daqui foi o review do Máscara Negra. E até o próximo vídeo. E isso daí, galera. Esse daqui foi o review do Máscara Negra. Se vocês gostaram aí do vídeo, por favor, clique em gostei aqui embaixo. Vai ajudar muito no canal, assim, vai ajudar muito na divulgação do canal. Dê sugestões para mais vídeos, assim, se vocês gostaram e tal. Aí os parceiros do canal vão estar aqui embaixo, que é o The Collector, o MS Sasquatch, o The Action Brasil,
o Games do Fogo. Vai estar o link dos canais deles aqui embaixo. E é isso daí, galera. Esse daqui foi o review do Máscara Negra. E até o próximo vídeo.